Agora, Deus é o único que pode tomar a solução. Deus é o único que pode tomar o quarto na nossa vida. Isso é que pode fazer se nele nós confiarmos. Eu não fico ansioso. Não fique preocupado, fique inquieto. Que você vai morrer, que você vai dirigir. Nós temos um Deus poderoso. A nossa preocupação tem que estar. Vou buscar no reino de Deus. E vou buscar a sua justiça. Sabe por que essa é uma preocupação, querido? Porque quando perde o alimento, atinge o meu. A falta de Deus de poder abate a pele de muitas pessoas. Se eu for quem está em igreja, por que estou passando isso? Vou deixar de ir na igreja. Vou deixar de buscar Deus para a sua. Porque Deus tem o melhor para você. Deus tem o melhor para você. Momento difícil que todo mundo já passou um dia e de repente pode até passar um outro dia. Deus não sabe. Mas no momento difícil é o momento de você mostrar que tem fé. No momento difícil é o momento de você mostrar que crê em Deus. Crê em Deus quando o mundo está fora da porta. Cheguei em casa, estava lá na porta, o pato não é fácil. Crê em Deus. Quer eu vou dizer, quer ler dizer, quer pode ter, quer viver de novo tem, quer vir na minha mente, é muito bom. E quando a situação acertar a ele, ainda que Deus te ouve lá no céu, o barulho de glória de Deus vai sair aqui. Muito obrigado, Senhor. Aí Deus quer ver a tua fé, meu irmão. Mas não tem que dar uma salinha, não. Diga aí, diga aí, meu irmão. Diga aí, Senhor. Se procura, meu irmão. Diga aí, Senhor. Diga aí, irmão. Diga aí, Senhor. Você vai ir ao inferno. Diga aí, meu irmão. Diga aí, meu irmão. Nunca vi o justo desamparado, nem a sua mente.